Dia das Mães, tá, meu amor? Quero só dizer para a senhora que eu agradeço demais por tudo que a senhora faz por mim, pelo bem e pelo Vinícius. A gente sempre será gratos por tudo que a senhora faz, por cuidar tão bem da gente, por não deixar a gente com fome. Eu te amo muito, muito mesmo, viu? O Ben também agradece demais por todas as frutinhas e vitaminas que ele toma. Sem a vitamina dele, ele chora dentro da barriga, viu? Pois é, mãe, feliz dia das mães. Saiba que tudo que eu puder fazer pela senhora, eu vou fazer, viu? Se eu trabalho, batalho pelas minhas coisas, é por conta da sua educação. E por tudo que a senhora faz por mim, que eu quero transmitir e dar em dobro pra senhora. Viu? E não se preocupe, quando você tiver velhinha, rabugenta, eu vou cuidar muito bem de você, viu? Com muito amor, carinho e tudo mais. Viu? Próximo ano o Ben tá com a gente, dando umas babadas na gente, umas mijadas na nossa cara. Te amo muito, mãe, muito mesmo. A senhora não sabe o quanto. Não dá nem pra me explicar. Eu não sei nem, eu não gosto nem de imaginar o que seria de mim sem a senhora. Obrigado por me fazer quem eu sou. Feliz dia das mães, te amo. Beijo. Dentro de você, que cresci
e me formei dentro de sua barriga. E que depois de nascer, eu fui embalado pelos seus braços amorosos. E que foi a sua mão que segurou a minha quando tentei dar os primeiros passos. Mãe, você é a minha flor da vida. E é de você que vem toda a força e beleza que há em mim. O seu amor fez de mim quem sou hoje. Por isso, tenho muito a agradecer e a celebrar neste dia tão especial, que é o seu aniversário. Seu amor de mãe é um amor incondicional? O amor de um filho que tem uma mãe como você também é. Você é a minha raiz mais forte. Você é o meu florescer. Eu sei que já lhe pedi muitas coisas na vida. O seu tempo, seu amor, sua dedicação, sua orientação e principalmente a sua ajuda. Mas hoje, minha mãe amada, eu quero apenas lhe agradecer por tudo que você é para mim e lhe desejar uma vida ainda mais plena e feliz. Muita saúde e muitos anos de vida. Parabéns, mãe. Eu te amo muito. Feliz Dia das Mães. Mãe, sempre no meu coração, perto, longe vai estar. E ouvir essa canção, sei que de nós sempre vai lembrar. Sempre no meu coração, na alegria ou na dor, te direi nessa canção que é muito grande o meu amor, o nosso amor por você. Sempre no meu coração, sempre no meu coração. Feliz Dia das Mães, mãe. Eu só tenho que agradecer a Deus por ter sido presenteada, por ter você como mãe. E desejo também a todas as mães, as minhas irmãs que são mães, cunhadas, tias, todas, que sejam muito felizes e que Deus abençoe a todas. Obrigado, mãe, por tudo. Obrigada. Te amo. Te amamos. Sempre no meu canção.